Bem, muito boa noite. Aqui Irani, Garopaba, SC Notícias. São agora 17 horas 53 minutos. Estamos gravando aqui. Daqui a pouco nós vamos estar postando para vocês. Olhem só como está Garopaba nesse momento. Muita chuva aqui em Garopaba. Muita chuva. Chuva pesada, olha aí. Estou aqui já na segunda rotação aqui do limpador de para-brisa. Chove torrencialmente nesse momento aqui em Garopaba, hein? Chove torrencialmente e a gente está aí dando uma voltinha, uma volta rápida, uma volta breve, mas vamos trazer imagens para vocês desse momento, final de tarde aqui em Garopaba. Olhem só como está aqui em Garopaba neste momento. A chuva muito forte. A gente saiu agora da Avenida dos Pescadores. Olha só como está aqui, galera. Chove muito forte em Garopaba, hein? Finalzinho de tarde, na hora que as pessoas estão saindo aí das empresas, né? Quem tem carro ainda sai razoavelmente bem, claro que se molha até chegar o carro. Mas imagine aí a nossa galera aí de moto, né? É complicado. E foi logo justamente no finalzinho da tarde, né? Então aí para os nossos motoqueiros aí, sempre com bastante cuidado quando saem para a estrada, né? Para as ruas, especialmente como a gente está nesse momento presenciando aqui essa chuva torrencial aqui em Garopaba. A gente vai fazer uma volta breve aqui, mas é só para vocês verem como está Garopaba neste momento. Na realidade, a gente estava fazendo um ao vivo antes lá da plataforma do Facebook e a gente já estava falando que estava para chover, mas a chuva veio muito forte aqui em Garopaba. Eu já vou terminar o vídeo já já, mas eu vou chegar aqui na Avenida dos Pescadores. A gente aqui está na rua 30 de dezembro e a gente vai levar vocês ali na Avenida dos Pescadores só para encerrar esse vídeo. Eu só queria mesmo era registrar para vocês essa chuva torrencial nesse momento em Garopaba. Realmente chove bastante. Hoje, segunda-feira, essa chuva forte aí é para lavar a alma, dar uma aliviada, né? Para quem perdeu as eleições ontem aqui em Garopaba. E eu fui um, né? Normal, tá tudo certo. Uma hora a gente ganha, outra hora a gente perde. E essa chuva aí serve para levar as mágoas embora. Aqui no caso em Garopaba, quando chove demais, essa água vai toda para a praia e as mágoas estão indo embora neste momento. Tá aí, galera, ó, tudo fechado em Garopaba nesse momento. Tudo fechado. Vocês veem aí uma neblina forte. Eu estou na segunda rotação do limpador do para-brisa e simplesmente quase que não dá conta, né? Tá aí. Olha só, a gente vai encerrar por aqui, mas eu precisava trazer essas imagens para vocês. Garopaba, como vocês estão vendo, totalmente fechada aqui. Tá certo? Grande abraço a todos vocês. Obrigado aí pelo passeio, mas a gente precisa estar sempre um dia trazendo as imagens de Garopaba para vocês. Olha só, grande abraço a todos.